είναι το παιχνίδι με τη Λαμία. Μια ομάδα που όπως αναμένεται, όπως περισσότερες ομάδες, θα έρθει να αμυνθεί στην Τούμπα κατά κύριο λόγο και να ψάξει την κόντρα. Πώς περιμένετε αυτό το παιχνίδι και σε ποιους τομείς θα δώσετε έμφαση ώστε να έρθει το θετικό αποτέλεσμα και τρεις βαθμοί? Sim, é verdade. Nós estamos preparados. Já mostrei os jogadores do nosso adversário. Acredito que venha defender com linha de 5. É uma equipa que tem uma forma de jogar mais vertical, uma equipa que tem um jogo mais direto e uma equipa que procura jogar de segundas bolas e de cruzamentos. Nós temos que ser dinâmicos, acima de tudo, controlar o jogo com bola, ser dinâmicos com bola, ir à procura das nossas combinações de forma rápida para termos tempo e espaço, porque se formos lentos nas circulações vamos ter mais dificuldade. Portanto, temos que ser pacientes, mas dinâmicos com bola para ir à procura das nossas rotas de ataque. E é isso que nós vamos procurar fazer, ser uma equipa intensa com bola, equipa dinâmica, criar velocidade na nossa circulação e no último terço fazer coisas, fazer remates exteriores, cruzamentos, combinações, pôr o nosso adversário em dificuldades e estarmos sempre alertas para a transição, procurar cometer o menos erros possível quando tivermos bola para finalizar as nossas ações. É isso que nós teremos que fazer.